Hello, amores! Tudo bem com vocês? Mais um vídeo testando comprinhas de make. Uma compra bem aleatória, mas que é um produto bombadinho aí que eu tava doida pra testar. Mas antes da gente começar, você já sabe, deixa seu joinha que é muito importante pra mim. Se você é novo aqui no canal, já se inscreve. Claro, ativa o sininho de notificação pra você receber. E assim que o vídeo entra no ar, nós temos vídeos novos, domingos e quartas às 18 horas. E claro, me segue lá no Instagram pra me acompanhar em tempo real e não perder todo o conteúdo maravilhoso que temos por lá também. Inclusive, acredito eu que quando esse vídeo for ao ar, já teremos o quê? Spoiler lá no Instagram de uma coisa aí. Começar com um produtinho que eu estava doida pra comprar, que vive esgotado, que é o hidratante da Colbeauty. Gente, eu estou cadelinha de Colbeauty, né, como diria o pessoal. Tô apaixonada, realmente, todos os produtos que eu testei, mesmo custando um rim, são maravilhosos. E eu queria comprar o hidratante, claro que eu não queria a versão normal, eu queria a versão glow, com brilho citrino e douradinho, não é mesmo? E aí, vocês não estão entendendo, vou usar aqui com vocês, essa embalagem é uma riqueza, não é mesmo? E é um hidratante de milhões. Eu testei o sem cor da Marcela. Não sei se vocês lembram, tem vídeo testando. Foi ela, inclusive, que me fez investir em Colbeauty, porque antes eu ficava com o pé atrás. Não por duvidar da marca, mas por medo, né? Tudo que é mais caro, eu gosto de dar um teste antes, ver pessoalmente ali qual é que é. Porque é muito triste você gastar dinheiro num produto ruim. Aí você gastar muito dinheiro ainda e ficar decepcionada com o produto, não dá, né, galera? Então, assim, eu testei o dela, vi que realmente é isso tudo. E, ó, eu tô apaixonada. Realmente o hidratante, pelo que eu me lembro que eu testei dela, tem uma formulação bem igualzinha, parecida, só que ele tem esses micro brilhinhos. Eu vou dar um zoom pra mostrar pra vocês. E além de eu aplicar bem no rosto, eu gosto de aplicar bastante aqui na região dos olhos. Ó, vamos ver se ele é tão bom quanto a blindagem dela, o Oil Glow, pra ajudar a não marcar as linhas aqui, né? Eu não sei se na câmera vai pegar, porque é aquele brilho ideal de passar na pele, que de pertinhozinho você vê as micropartículas de brilho, mas numa distância assim normal você não vê. Espero que esteja pegando. Primeiramente, vocês estão vendo aí que minha pele tá mega problemática, socorro, assim, muita acneica, cravinhos explodindo, tá bem manchada, porque eu não dou conta, né, de não espremer. E assim, gente, só elogios a esse hidratante. Realmente, ele é um hidratante, assim, que hidrata, mas ele fica levinho, deixa a pele macia, sabe? E tem aquele cheirinho de Colbeauty que amamos. E aí eu vou testar com vocês. Vocês sabem que eu sou meio pão dura pra comprar pincel, mas eu tive que comprar esse pincel porque eu achei o formato dele muito maravilhoso, que é o pincel de contorno e base da Eudora. E eu vou testar aqui pra aplicar base, corretivo e contorno com vocês, porque tô muito curiosa. Olha aqui. Que pincel belíssimo. E olha só, ele não é nem de língua, nem muito gordo. Olha, ele é achatado aqui. E ele tem uma ponta fina aqui, ó. Ele é chanfrado aqui. E aqui, levemente arredondado, bem largão. Eu achei o formato desse pincel. Eu vi ele pessoalmente na loja e falei, eu vou ter que comprar aqui, que é isso. Achei diferentão e quero testar já. De base, vou fazer uma misturinha aqui, né? Tô acabando com essa base aqui da Wet n Wild. Não tô triste, porque claro que vocês sabem que eu tenho estoque dela ali, né? Já tem a próxima para usar. Ó. E nessa palidez que estou, vou misturar com Skin Tint de Ruby Kisses. Tá vendo como vem a calhar, às vezes, a gente comprar uma base que fica mais clara? Eu sou a rainha das misturinhas, né? E eu tô apaixonada nesse aqui, ó, pra fazer misturinha. Porque ela é uma água, ela é muito liquidazinha. Fica com acabamento realmente bem de pele natural, sabe? Ai, eu adoro. Vamos aplicar assim primeiro, ó, aleatório. E vou vir espalhando primeiro assim, ó. É, espalhando, arrastando assim pra baixo, desse jeito, achei que marcou um pouco. Deixa eu dar um zoom a mais. Vamos ver, pegando um pouco de produto aqui e dando batidinhas, ó. Aí já gosto mais, ó. Realmente, esse formato, eu acho que esse formato pra contorno e corretivo vai ser até melhor, ó. Aí vou vir aqui, dando batidinhas. Gostei, mas acho que pra base eu acho que o topo reto é mais prático, mas funcionou muito bem. Agora eu vou vir aqui pegando o produto, ó, e aplicando aquele jeito que tá super em alta, as pessoas estão aplicando, né?
É, aí funciona melhor quando você quer aplicar já, né? E esfumar ao mesmo tempo. O bom é que ele encaixa, ó, igual aqui pra esfumar pra orelha, sem sujar o brinco, ele encaixa muito bem nessas extremidades. Gostei, mas acho que não supera o de topo reto para a base, né? Vou pegar mais um pouquinho de produto, ó. Acho que eu acabei exagerando um pouco. Olha, pra esfumar... Gente, isso aqui encaixa aqui de uma maneira que eu acho que ele vai ser perfeito pra aplicar corretivo. Olha, eu tava pensando em aplicar ele assim. Mas assim, ele encaixou muito bem. Eu vou aplicar um pouco mais aqui. Ó, nessa minha pele que tá triste, um caso sério. Eu poderia querer fazer uma cobertura mais leve com esses produtos, sim, mas não vai rolar. Porque minha pele tá muito manchada. Pelo menos secou as espinhas, assim. Vídeos favoritos em breve com os produtinhos que eu tô usando. Olha, pra espalhar aqui em volta do nariz também encaixa bem. Aqui, vou dar batidinhas. Ficou um pouco mais claro, mas daqui a pouco ela dá aquela adaptada, ó. Funciona muito bem, só aqui no nariz, mas pra mim no nariz a gente tem que dar acabamento com a esponjinha, sabe? É a dica de milhões que eu dou pra vocês, mas ficou bem bonito e uniforme. Bora espalhar o corretivo com ele, eu vou usar o Cover Up de Mari Maria aqui. Tem resenha recente aqui no canal também, que eu tô apaixonada nesse corretivo, ó. E agora é a hora da verdade, ó. Perfeito! Não, gente, eu acho que eu vou deixar esse pincel aqui só pra espalhar corretivo. Olha isso aqui. Duas vezes que eu fiz, já esfumou. Ele encaixa muito bem. Ó, encaixa aqui em volta do nariz. Ele encaixa aqui, que é uma maravilha. Apaixonada. Até agora, assim... Preferi ele pra aplicar. Funciona muito bem pra aplicar a base, mas novamente, prefiro os de topo reto, clássico assim. Mas pra aplicar corretivo... Inclusive, vamos de polêmica já. Achei ele muito mais prático que o famosão da Real Techniques. Que é o que me fez voltar a gostar de esfumar corretivo com pincel. Ó... Incrível. Vamos lá testar, né, contorno. Já vou aplicar na pálpebra também. E emendar aqui pra gente ver. Aí pro contorno, pera aí que eu vou dar uma limpada no pincel, né, que tá sujo de base. Um segundo. Mori, sinto que eu esfumei esse lado aqui e não gravou, então vou fazer tudo de novo. Eu limpei o pincel, mostrei pra vocês. Limpei com o meu Class Vogue, né, meu... Brush Cleanser da Class Vogue, que eu amo, e um papel toalha mesmo. E olha só. Muito bom pra esfumar contorno. Ele tem uma pegada parecida, tá? Não é igual com o outro que eu amo da Real Techniques, tá vendo? Que ele é um pouquinho maior que o outro. Já tô vendo agora. E agora, será que eu deixo esse pincel para corretivo ou para contorno? Claro que dá pra revezar, mas tem que limpar entre eles, né? Aí pra essa função aqui, pra eu descer abaixo, eu posso pôr ele até em pezinho, assim, ó. Perfeito, perfeito. Aí o que eu estava fazendo, né, que eu ia gravar pra vocês, eu pus contorno aqui pra testar ele de outra maneira diferente. Ó, vou pegar o produto aqui e já vou aplicar esfumando aqui. Que é a dica que eu dou pra todo mundo que tem dificuldade. Ó, você já vem... Funciona muito bem, fica inclusive mais leve. Eu vou aplicar aqui mais, ó. Inclusive, se você quiser uma coisa mais assim, mais fina, mais precisa com ele, mais leve, mais natural, esse é o jeito de ir, né? Se tudo que você faz mancha de produto cremoso, sempre aplica no dorso da mão e já vem aplicando com o pincel esfumando, sempre dando batidinhas, ó. Perfeito, gente. Senhor, passei mais produtinho aqui. Vamos pegar, passar aqui no,
no olho e subir em direção aqui, ó. Que compra certeira esse pincel, hein? Super recomendo. Pego mais um pouco. Esse produto do Oceano em 5, como ele é muito fácil de espalhar também, você pode vir... Eu acho mais prático de aplicar ele direto. Mas é que eu quero mostrar pra vocês. Pegar aqui a sujeirinha, ó. E sinto que essa... Como ele tem essa pontinha, ó, ele encaixa perfeito pra fazer contorno no nariz. Vocês estão vendo? Desse lado, ó. Gente, já faz perfeito aqui, ó. Encaixa. Pontinho aqui. Aprovadíssimo. Pra base não achei nada demais. Inclusive depois, tomara que tenha uma promo pra eu comprar outro, que eu vou deixar um de corretivo e outro pra contorno. Dei uma seladinha básica aqui na região abaixo dos olhos com meu pozinho da Paiô, né? Bem leve aqui, só pra não marcar as linhas e com a sujeirinha. Ainda tá meio molhado, tá o queixo aqui, ó. Só com a sujeirinha de leve. E bora testar um produto que ele não é bem lançamento, ele é bem antigo. Mas eu comprei ele recentemente pra fazer algumas funções específicas que eu amo. Mas eu tenho recebido, vira e mexe, alguns comentários, principalmente no meu vídeo de linha Bruna Tavares, que é a maior ilusão e enganação esse produto de ser o mais fácil de usar. E realmente, gente, que é o BT Velvet. O que que acontece? Produtos líquidos e cremosos, eles não... Gente, pra mim, de verdade, eu no meu curso de automaquiagem, pra quem tá começando, pra quem tem dificuldade, é mesmo o mercado melhorando bastante em produtos cremosos e líquidos, eu acho os produtos em pó infinitamente mais fáceis de trabalhar pra quem não tem técnica, pra quem tem dificuldade, entendeu? Então, assim, vá numa boa paleta de sombras. Esse produto aqui tem algumas funções específicas que eu indico pra todo mundo. Mas vamos com calma. Um jeito, tá? Pra que que eu comprei esse produto? Vou pôr aqui um pingo na minha mão, ó. Esse daqui, inclusive, é na cor brown, que é um marrom clássico, na nova embalagem, melhor, porque a embalagem antiga dele, nossa, eu tenho o branco e o lilás e é um pouco triste, né, a embalagem antiga, mas enfim. Vou vir com o pincel menorzinho de esfumar. Esse aqui é o da Miss Franch, que não tem referência, mas é o que eu tenho, que limpo. Vou pegar o produto, viu que eu peguei? Vou pôr aqui do lado, tirando um pouquinho de excesso. Principal função que eu acho que ele faz um acabamento bem bonito. Esfumadinho rente aos cílios inferiores, ó. Porque ele pigmenta numa facilidade. Ó. Fácil de esfumar sem esfarelar, por ser líquido. Ó. E aí, como ele é líquido, ele não entra aquele pozinho, ele não esvoaça o pozinho pra entrar no olho das minhas clientes, que elas têm que ficar olhando pra cima enquanto eu faço a parte de baixo, né, dos olhos. Aí tiro aqui o excesso, ó, no dorso da minha mão mesmo. Com a sujeirinha do pincel, antes dele secar completamente, eu vou esfumar ele, ó, essas bordinhas aqui. É claro que aqui vai ficar grosseiro, gente, porque tá sem... Não existe isso, passar maquiagem nos cílios inferiores, não no superior. Eu vou passar depois. Mas é porque eu queria mostrar aqui pra vocês a principal função que eu comprei esse produto aqui, tá vendo? E aí você calma, que depois que a gente terminar esse olho, vai fazer total sentido. Vou fazer a mesma coisa nos cílios superiores, porque é algo que eu posso fazer e é válido pra vocês, ó. Tiro um pouquinho o excesso aqui no dorso da mão e vou aplicar ele aqui no canto externo, ó. Sempre de fora pra dentro, porque é onde que eu encosto primeiro, é onde que vai ficar a maior intensidade de produto, ó. Vou aplicar ele aqui no canto externo. E aí, pra essa proposta dos cílios superiores, que eu quero uma coisa mais espessa, eu vou vir com outro pincel. Nesse caso, eu vou vir com esse aqui, que é o da Mari Saad, o MS11, que é um que eu gosto de aplicar a sombra na pálpebra. E porque eu quero esfumar bem essas bordinhas, ó. Eu quero que ele suba até mais, ó. Tá vendo que ele é fácil de trabalhar, mas você tem que ter um pouquinho de técnica. Pra quem não entende, não tem essa paciência, produto líquido e cremoso é fácil de quem não tem experiência se desesperar, dele manchar, entendeu? E a pessoa, quanto mais mexe, pior, então tem que tomar mais cuidado. Vou pegar aqui mais produto e vou concentrar aqui no canto externo. Volto com a sujeirinha desse pincel e vou esfumar, só que menos, ó. E aí, esse esfumado de baixo não tá tão esquisito mais, né? Porque tá começando a ter um em cima aqui. E aí, podemos ir mais além. Eu não gosto de vir com esse produto direto na pálpebra, tá? É, eu acho que é mais fácil fazer assim, porque ele é muito pigmentado. Então, eu acho que é mais fácil da gente controlar e intensificando aos poucos, ao invés de só, entendeu, tacar o negócio ali. Vou vir aqui, ó, pegar mais produto, tiro o excesso. Aqui, ó, pego mais produto, tiro o excesso de cá. E aí, eu vou intensificar um pouco aqui esse canto externo, ó, pra cima. Tá vendo que essa primeira make que eu já fiz já é um esfumado marrom clássico?
Mas eu quero fazer um esfumado, eu quero aumentar esse esfumado aqui, ó, no meu canto externo e começar a entrar ele aqui pro côncavo. É porque eu não tenho aqui, o ideal seria um tom de marrom mais claro pra gente terminar esse côncavo aqui. É porque eu só tenho esse BT Velvet que eu quis comprar pra essa função aqui, ó. Algo que eu vou fazer aqui com vocês antes de eu fazer do lado de lá é, vou experimentar ele aqui com vocês em primeira vez, tá? Porque eu já testei só o lilás, o Velvet, eu não sei se a formulação mudou ou não. E ele pigmenta bem na linha d'água, ó. Vamos ver se continua sendo o caso. Até o momento, ó, pigmentou bonito. Vamos pegar mais um pouquinho de produto, aplicar aqui. Aqui, ó, lembrando que ele tá sem acabamento ainda, tá? O ideal seria eu vir com uma sombra mais clara pra dar um acabamento aqui, uma sombra, um marrom mais claro, que eu vou fazer isso depois. Mas tá vendo? Vamos ver se até o fim dessa maquiagem ele não vai derreter, ele vai continuar aqui bonitinho. E eu acho esse tom de marrom brown bem chique, tá? O que vocês acharam? Vou fazer desse lado aqui de cá e já volto. E olha só, amores. Voa lá. Novamente, dá pra você fazer um make só com BT Velvet, porque depois que ele seca, gente, ele tem uma fixação muito boa, ele não transfere nem nada, mas eu só tenho esse tom aqui, gente. E aí eu vou dar acabamento com vocês, que é uma coisa que eu acho que sempre facilita a vida com bronze. Aqui, ó, Sun Lover da Catrice, bom e velho, ó. Vou vir com o pincel gordão de esfumar. E aí eu vou aplicar aqui, ó, do meio da pálpebra, ó, que móvel, pro côncavo, que eu vou dar um acabamento aqui nesse esfumado. Olha como é que já dá um acabamento a mais aqui, ó. E ele é um produto fácil de trabalhar, que nada me impede que eu volte com a sujeirinha aqui do pincel. Ah, não, Lilia, apagou demais, ó. Vou aplicar um pouco mais. E vou esfumar aqui mais um pouco, ó. Você pode ir mesclando, mesmo ele estando com pó, eu acho ele fácil de esfumar, enquanto ele não secou 100%, tá? Ó. Mesma coisa, ó, vou vir com ele aqui pra vocês verem a diferença. Vou pegar aqui o pincelzinho e vou passar aqui rente aos cílios inferiores. Com o tom de bronzer, ele dá esse acabamento. Vou dar um super zoom pra vocês verem a diferença, tá? Desse lado aqui tá sem. E aqui, ó, esse lado aqui com o bronzer, ó, o acabamento esfumado. Aqui sem. E aqui eu até trouxe mais pra frente pra vocês verem, mas eu vou dar um outro acabamento com ponto de luz, porque eu não me aguento. Eu não gosto disso aqui muito, de trazer o esfumado muito pra dentro, sabe? E voa lá, amores, passei Curvex, muita máscara de cílios, olha o efeito que isso aqui dá, né? E aí eu terminei a pele, aproveitei e fiz um pontinho de luz aqui com o iluminador da Natura. Máscara de cílios, dou um prêmio pra quem que comentar qual que foi a máscara de cílios que eu usei, que vocês estão cansadas de saber, né? Mas enfim, bora lá para o próximo produto, que eu vou testar ele nas sobrancelhas e no cabelo. Que é o produto que viralizou, esse Chofriz delineador para cabelos, que você passa. Eu vou prender aqui meu cabelo com vocês, ó. Vamos tirar aqui, pegar uma piranha. Porque uma das coisas que me falaram é que você pode passar nele, ele não deixa o cabelo duro. Então se eu quiser soltar o cabelo depois, ele não vai ficar um porrete. Assim espero, porque eu vou sair hoje ainda, hein. E eu vou deixar ele até meio cagado mesmo, de propósito. E aí, ele dá um jeito nesses fiozinhos, ó. Ó, peguei aqui um negócio de produto, ele é transparente. E eu posso falar pra vocês que ele funciona nesse quesito de segurar o cabelo, que eu tenho usado muito pra ir pra academia, ó. Esse troço é bom mesmo. O que eu quero ver é porque quando eu saio da academia, meu cabelo tá um porrete de suor, né? Eu não posso culpar este produto. É como que ele se comporta depois de seco e que eu soltar o cabelo. Porque olha isso aqui. Vocês estão vendo? Realmente ele alinha os fios, que é uma beleza. Isso aqui foi só com uma pegada de produto, tá? Lado com e o lado sem. Vou até prender, deixar ele mais preso. Ele fica uma coisa assim, real, e o cabelo não fica duro. Isso é muito interessante. Ele pega todos os cabelinhos. Estão vendo? Realmente, nesse quesito, ele funciona. Vamos ver depois. Eu vou passar só de um lado pra gente ver depois, né, que ele seca, comparar se meu cabelo vai ficar duro ou não. Até o momento, ele não tem textura em gel nem nada. Meu cabelo está macio. E eu quero testar ele pra usar nas sobrancelhas. Pode isso? Não sei. Mas o que é a sobrancelha se não o cabelo? Então vou usar aqui, ó. Ele é ótimo pra escovar. Ele já é 2 em 1, pensa na correria, você já penteia sua sobrancelha, arruma o cabelo pra trás.
Isso é incrível. E ele tem uma textura muito gostosa, gente. Vou deixar isso quieto aí e vamos finalizar com os lábios, que eu tenho dois produtos pra testar com vocês. O primeiro é este Intense Matte Lip Pen da Catrice. Eu já usei ele. Eu vou falar uma coisa aqui que eu nunca pensei que eu fosse falar na minha vida. A cor que eu comprei é o 060 Mocha Me Happy. E ele é em formato de lápis, mas ele é um batom hidratante. Eu queria, o que eu falei, que eu nunca imaginei que eu fosse falar isso, eu esperava que ele fosse um pouquinho mais seco, só pra ele fixar melhor no contorno. Pera, ó, ele desliza, ele tem uma fórmula maravilhosa, muito pigmentado. Ótimo por ser esse formato em lápis pra contornar a boca, ó. Tá vendo? Eu fazia assim, como que ele já esfuma. Ele é extremamente hidratante, porém ele não tem a melhor fixação. Ele contorna bem os lábios, ó, esfuma super bem, deixa a boca hidratada, bonita, real. Porém ele dá assim, com o tempo ele sai um pouco. Ele não é aquela coisa que fixa e fica, sabe? Tô procurando aqui um negócio pra dar um acabamento. Que mais bom, gente? Aqui, só com a sujeirinha, ó. Belíssima a cor, realmente assim, macio. Ele é uma boa pedida pra quem tem a boca muito ressecada, tem dificuldade de contornar, porque por ele ser um lápis, já perdi o trem de novo. Por ele ser um lápis, ele é ótimo pra fazer o contorno, né? Mesmo ele sendo gordão. Mas tem esse porém aí. Mas eu gostei bastante da cor, eu vou usar muito, mas eu confesso que eu uso um outro lápis de boca. Inclusive eu uso muito a lapiseira labial Castanho Claro da Vult, que eu tô viciada, pra contornar os lábios, porque ela fixa melhor. Pra retocar o batom no meio é fácil de olhar no celular, não sabe? Durante o dia a dia, agora você tem que contornar os lábios na correria, é difícil. Então eu gosto de uma coisa que fica o contorno, mas que ele é belíssimo. Não há dúvidas, né? Inclusive casou bem com essa make, porque esse brown, vamos falar aqui uma curiosidade. Ele tem um fundo um pouco uva, vocês estão vendo? Ele é um marrom, tem um pouquinho de uva, o que pra mim é perfeito, porque eu amo esses tons, né? E bora lá para o nosso último produto, que é o batom da Nina Secrets. Eu acho que eu testei ele da Raíssa, em São Paulo, há muito tempo atrás, que é nessa cor aqui, Rosé Gardenia. Eu não vou aplicar ele direto, porque eu comprei ele pro meu kit de maquiagem, porque tá tendo muita saída batom rosado, eu tava precisando de repor uns. Então eu pus um pouquinho aqui no dorso da minha mão, e aí vou aplicar com o dedo mesmo, porque eu tô com preguiça de sujar um pincel e lavar pincel de batom, saco igual base. E aí eu aplicar aqui, ó. Bonito. Tá vendo a diferença? Ele é um pouco mais frio, né? Então não é a regada. Não é um batom que eu acho que seria um dos meus favoritos, sabe? Mas olha a diferença embaixo e em cima. Bonito. E casou com essa make. Bem bonito. Ó, o swatch dele aqui, ó. Tá vendo? Ele é um rosado bem bonito. Gosto. Ó, ele é um tom de rosa bem bonito. E aí, será que já deu tempo, gente, disso aqui soltar? Olha, ele continua pleno aqui, mas vamos ver aqui. Aí, ó. Gente, parece que eu não passei produto nenhum. Ele tá levemente, inclusive, mais brilhante desse lado. Vocês conseguem ver? Não tá duro nem nada. Não, gente, que produto sensacional isso daqui, gente. Eu tô apaixonada. Eu já tava gostando muito de usar ele pra fazer rabo, pra ir pra academia, mas agora que eu sei que eu posso prender meu cabelo com cabelo limpo, isso aqui pra mim vai ser mara pra dia de sábado de atendimento. Porque o que que eu faço muito? Eu gosto de atender meu cabelo sempre de coquinho, ainda mais agora eu tô rainha dessas piranha grande. E aí eu vou fazer um coque belíssimo, esticadinho com isso aqui. E às vezes eu vou sair à noite depois. E aí eu gosto, quero sair de cabelo solto. Gente, incrível! Todos os produtos aqui que eu testei estão aprovados. Salve aí as observações que eu fiz deles, que tem as suas particularidades. Igual o BT Velvet, não acho que ele seja tão democrático assim, quanto todo mundo fala. Mas pra maquiador, quem gosta de make, quem tem facilidade aí com produtos líquidos, cremosos, realmente é um produto incrível, maravilhoso. Olha aí, fiz um olho só com ele e dei um acabamento com bronzer. O iluminador, que são produtos de pele já. Olha que olho belíssimo. Assim, de destaque mesmo vai para esse show frizz aqui incrível. Esse hidratante maravilhoso, Call Beauty, nunca decepciona. E esse pincel aqui, que mesmo ele não sendo muito barato, que eu gosto muito das macrilão, eu vou fuçar pra ver se eu acho um igual a esse. Se você vê um pincel igual a esse,
comenta aqui o link aqui pra nós, ou o código dele, ou qualquer coisa, o nome, o número, a referência, pra eu fuçar. Porque pra corretivo e pra contorno de nariz, ele é assim, tudo. Deixa aqui nos comentários abaixo se você gostou desse vídeo testando esses produtos de makes aleatórios. Não são tantos produtos que eu estou me contentando aí nas comprinhas, mas já tem um lançamento que eu vou dar spoiler pra vocês, que eu vou comprar e vai ter resenha aqui no canal, que são os produtinhos de boca rosa, porque depois desse Aue do pó compacto, eu já fiquei curiosa. O marketing dela deu muito certo. E fiquei curiosa aí com esses produtinhos em stick, principalmente a base. Então aguarde que teremos resenha aqui neste canal o mais breve possível. Um beijo e até o próximo vídeo.